dia 1º de novembro e a Spirit inaugura seu ambiente externo em grande estilo. Dessa vez trazendo uma das festas europeias, a White Party. Fiquem com a gente e confiram nossas imagens. O Super Mix mostra essa grande festa para vocês. Tem muita gente bonita, tá bombando. E o que vocês estão achando desse novo ambiente, esse ambiente externo que vem pra arrasar? Com certeza o pessoal da Spirit tá de parabéns, colindo maravilhoso. Hoje uma galera bonita veio curtir a festa, vocês estão gostando? Amando, tá muito bom, o clima tá legal. Eu acho que a função de fazer todo mundo de branco ficou muito legal. Agora é só aproveitar a festa então. Obrigada, gurita. Que veio diretamente de Lajeado para aproveitar a festa aqui de Santa Cruz. Vinícius, o que tu tá achando da Spirit? Ah, tô achando uma festa inovadora que eu não pretendia conhecer em Santa Cruz, mas realmente tá me impressionando. E a galera aqui, gostou também? Gostei, é bem parecida com Lajeado, assim, mas é um público meio diferente, mas eu gostei. Pretende voltar então aqui para Santa Cruz, de repente, talvez, né, aqui para Spirit? Com certeza, vou voltar aqui mais vezes, porque a festa é uma festa, musicalmente falando, é uma festa inovadora, né, e pretendo voltar sim, com certeza. É isso, agora é só aproveitar a festa, muito obrigada. Obrigado, eu te agradeço e festa muito show, obrigado. Obrigada. Tchau, tchau. Veridiana e as amigas que estão aqui sentadas, mas ao mesmo tempo curtindo a festa. Fala pra gente, Veridiana, o que vocês estão achando dessa nova Spirit? Nossa, é uma casa totalmente diferenciada para Santa Cruz, né? É uma opção completamente nova, inovadora, né? Um ambiente totalmente diferenciado. Olha, uma casa totalmente inovadora. Surpreendeu, com certeza. E o que vocês acharam dessa ideia white dos looks de hoje? Fantástico, fantástico. Nossa, totalmente inovador. É um estilo totalmente europeu, né? É isso então, agora é só aproveitar o novo ambiente, não é, meninas? E curtir a festa. Com certeza, é isso aí. Obrigada, meninas. Agora eu. É o pessoal de outras cidades. O Alexandre e a Roberta vieram de Porto Alegre para curtir a festa aqui. E aí, o que vocês estão achando da nossa cidade e da Spirit? Tô gostando bastante, tô achando bem interessante. Esse ambiente externo que eles abriram aqui, vocês estão conhecendo pela primeira vez. Gostaram dessa aparência externa? É, achei muito legal, ambiente bem acolhedor, assim como o povo da cidade. Tô achando muito legal, tô gostando muito. Espero vir outras vezes, né, mano? De uma festa lá dentro, dá pra curtir a festa aqui fora, sentados, aconchegante. Isso é muito bom, não é? É verdade, é muito bom. Tipo, é bom porque hoje está chovendo e a gente está conseguindo aproveitar a festa fora da pista. Muito obrigada e uma boa festa pra vocês. Obrigado. Obrigada. Super diferenciado.
legado que a Spirit traz dessa vez é o Sushi Lange. Fala pra gente, então, o que, que esse local tem pra oferecer pro pessoal que vem curtir a festa na Spirit? Olha, nós estamos oferecendo o nosso sushi e junto com a pizzaiolo nós temos também a pizza tube, que é o novo lançamento. E o pessoal que curte a festa lá dentro, no espaço interno, pode vir relaxar tranquilo, bater aquele lanchinho na madrugada no nosso espaço externo, né? E é isso, é curtir a festa lá dentro e depois vir bater aquele rango aqui de fora, né? É isso, obrigada. Obrigado, boa festa. Chegamos no dia 1º de novembro e temos uma ótima novidade para o pessoal. Fala dessa modificação aqui na Spirit pra gente, Seco. Bom, dentro da nossa expectativa, que nossa e que a gente criou também, esse novo ambiente, tá excelente, o pessoal assimilou muito bem, muito legal. O pessoal veio em massa, mesmo uma noite chuvosa, né? Que hoje que a gente não estava esperando, uma noite de chuva, mas dentro da nossa expectativa, show de bola. Muito legal. Vocês trouxeram da Europa esse estilo white party. O pessoal veio, compareceu e veio todo no estilo branco, né? Isso foi muito bom pra festa, não é? Com certeza, uma festa diferente, né? Uma coisa diferenciada, uma coisa que a gente já tinha em mente fazer uma festa assim, só que a gente tava esperando uma data-chave pra fazer. Então, nada melhor que uma reinauguração. E, pá, olha só, um ambiente lindo, maravilhoso, todo mundo de branco, a festa tá perfeita, muito legal. Esse espaço só tende a trazer mais pessoas aqui para a Spirit, porque agora chega o verão, uma época super boa de curtir uma festa, ainda mais no ambiente certo. Com certeza, né? Nada melhor que um clima assim, praiano, para curtir o verãozinho, que tá chegando esse calor agora, né? Então tá aí o ambiente para todo mundo desfrutar e tá muito lindo, só elogios e a gente agradece a presença em massa. É isso, muito obrigada e parabéns pelo trabalho de vocês. Obrigado. We'll be right back.